com aro 17 ele não baixava tanto e eu tinha que mexer muito nele. Tá na 15 no chão, encostado e não tem caixa feito nada. Fiz ele todo em terracota, porta e forro. É, ficou muito louco essa cor, hein, mano? A gente vai mostrar agora o porta-mala. Tudo mexido por você? Tudo, tudo, tudo. Você montou na garagem de casa? Na garagem de casa. Caixinha de som pequena aqui, né? Pelo jeito, né? JBL desse tamanho. Tranquilinha. O que, que a Duracell tá patrocinando, né? É, dura 12 vezes mais, né? Então tem que ter bateria reserva. Futuro projeto aí é um turbinho, um padaria ali na frente, já pra... Rapaziada, tranquilidade, tá começando mais um vídeo. Mais ou menos, aquele lá que você sabe que pode deixar o dislike que nós agradece. Se liga só, hein? Estamos aqui no evento em Guarulhos, mano. Se liga só, hein, mano. Estamos aqui no Asfalto Nation. Não sei até agora falar o nome desse evento, mas acho que muito top. O Instagram dos caras tá marcado aqui. Se liga só, estamos aqui com o Corsa 2000, mano. Porta-mala feito de madeira, guarda-roupa lá de casa. O cara montou tudo no carro, ficou muito louco. Vou entrevistar o mano aqui agora. Chega aí, Biel. Galera, esse aqui é o Gabriel. Satisfação aí, velho. Obrigadão, hein. Cara, que carro louco, velho. Valeu, mano. Valeu. Tá meio baixo, né? É, só um pouco. Tá meio um baixinho. Um pouquinho pega mesmo. Um pouquinho pega mesmo. Galera, se liga só. Se passar uma formiga embaixo, ela baixa a cabeça, velho. Porque o bagulho tá socado. Já vou mostrar pra vocês, mas vamos trocar aquela ideia primeiro. Cara, vamos lá. Que carro que é? Como chegou na sua mão esse carro? Antes de você falar qualquer coisa que você fez, como ele chegou na sua mão? Mano, é um Corsa 2001. O hatch, 4 portas. Era o carro do meu irmão, tá na minha garagem já faz uns 12 anos por aí. Era do meu irmão. Aí ele quis comprar outro carro, o carro tava bem detonado, entendeu? Pintura, interna. Aí eu peguei, aos poucos fui reformando, mas aí mandei pintar, troquei estofado, troquei tudo. Aí foi farol, foi roda, foi suspensão, aí foi só vindo, foi só vindo. Aí já foi 12 anos. 12 anos na mesma garagem. Meu já. Deus do céu, 12 anos o irmão dele acabando com o carro. Acabando com o carro. E aí caiu na sua mão? Aí achou um dono de verdade. Ah, agora o carro agradece, hein, cara? Aí, filho. Galera, vamos mostrar pra vocês aqui do que a gente tá falando. Tá, aqui já tô vendo já o diferencial da lanterna aqui, né? Do farol, quer dizer, lanterna e a traseira, meu Deus. Toda vez eu esqueço essa merda. Farol aqui, tô vendo que tem um olhinho aqui do... É, um Angel. Você quiser que liga essa sequencial, mano, também. Ah, é sequencial? É sequencial. Vamos ver, mano, pai. Tem todo um... Aí, ó. Quer fazer um curso? Faz sequencial. Aí, ó. Olha lá, o bagulho aqui é pique, hein, viado? Anda na rua, chama atenção um pouco? Porra, cê é louco, onde passa, mano? Não já. Tem, não tem já. Quem não olhe. Já dá aqui do vivo. Eita, mas estão chegando aí a galera, hein? É. Vai ficar cheio aqui daqui a pouco, hein? Bom, essa cintinha aqui, aquela coisa... É só um toquezinho, né? Já dá pra ver que é baixo. É, até a cinta já foi. Você tá entendendo, toda vez que eu me agacho aqui, meu joelho vai pro saco. É de lei. Pintura, você pintou de novo o carro? Pintei, mano, mandei pintar todo por fora. Foi desmontado ele todo, basicamente. E repintado todo. Mas você não pensou em, tipo, envelopar, dar algum brilho diferente nele? Quando eu pintei, faz uma cota já. Então, não tinha ainda essa coisa de envelopamento. Mas tô pensando agora de novo em envelopar ele já inteiro, dar uma cor aí... Diferenciado também, né? Fazer um diferenciado. É. Mas você já tem mais ou menos uma ideia do projeto que você quer fazer? Uma cor, alguma coisa assim? Mano, já pensei em Nardo, aquele marrom da BMW X1, da original dela. Ou um azul metálico também, acho que do Jetta. Uma dessas três cores. Ainda não há nada definitivo, né? Mas é uma dessas três. Legal, vamos lá. Máscara negra, você não pretende pôr, não? É máscara negra nele, é porque tem tanta luz já nele dentro. Eita, que... poxa, é mesmo? Caramba, já tá com a máscara, eu nem tinha percebido. É todo preto, foi desmontado, pintado toda a parte interna, a parte do reflexo também, só a de dentro dos farol que tá no cromado. Mas aí veio o projetor e LED, e aí a máscara negra quase não dá pra ver tanta luz que tem. Top. Vou mandando mais um pouquinho aqui. Vamos lá, essas rodas, que roda que é essa? É a roda do Astra CD, mano. Antes ela tava, já veio no carro, nem troquei, aro 15. E aí eu só mandei reformar ela e pintar. Aí eu falei, não quero nada normal, né? A gente nunca quer nada normal. Eu falei, vou meter um cobre nela. Eu já tinha mandado fazer os bancos. Então... Mas a ideia é que você não pensou em colocar um aro... Essa era o 15, né?
Já pensei em, até cheguei a colocar um aro 17, mas com a aro 17 ele não baixava tanto e eu tinha que mexer muito nele. Aí tá na 15 no chão, encostado, e não tem caixa feito nada. Todo original por dentro. Tá comendo lindo ali dentro, né? Mano, não come. Por ser 15, ela é menor, então não pega esses negócios externos, tranquilo. Tranquilo naquelas, né? Pega um pouquinho mais. Tranquilo naquelas, né? Legal, legal. Esse aqui é aquele famoso detalhe lá, aquela liguinha de borracha da sua irmã que fica pendurado no banheiro, tá ligado? Isso aqui é exatamente pra carro baixo, pra não cair, né não? Não, isso aí se não tiver o para-choque vai embora. Não tem jeito. Já perdeu alguma vez já? O para-choque não, mas o friso lateral já. O friso lateral já foi, o para-choque já chegou raspando em casa solto. É só problema. Aí, se não tiver, pode ter certeza que vai soltar, vai pegar em algum lugar. Legal. E você, aproveitando, você tá nesse mundo automotivo assim, há quanto tempo que você curte carros, que você gosta de carros assim? Mano, acho que desde sempre já. Desde. Acho que não tem uma data definitiva, tipo, vou começar a montar. Sempre gostei de carro baixo. Sempre foi um sonho ter, tipo, suspensão a ar, tá ligado? Então, assim que eu peguei, eu falei, é suspensão a ar, nem que demore um pouco, não quero fixa, não quero rosca, é ar. O toque que a ar tem, nenhuma tem, mano. Ah, mano, como diz aqui famoso, na verdade não é meio ditado, né? É uma realidade, ar é vida, né? Ar é vida. Em São Paulo ainda, cê é louco, não tem como. Ar é poluição. É, ar é poluição, cê é louco. Legal, vamos dando mais voltas aqui no carro? Tá fino trato mesmo, hein, cara, tá? Tá bem pintado. Vou até passar perto, longe daqui, porque minha chapa tá no bolso. Tá, vamos vendo mais uns detalhes aqui. O diferencial, me falaram, velho, é o porta-mala, né? Ah, tem um segredinho ali. Um toquezinho, eu sou marceneiro, né? Ah. Então eu tive que dar um toque pessoal nele, profissional, né? Um toque profissional. É. Bom, galera, estamos aqui então com o Biel, ele vai mostrar agora o porta-mala. Tudo mexido por você? Tudo. Você montou na garagem de casa? Na garagem de casa. Aí fiz o porta-mala, mudei a suspensão de lugar, passei mangueira por baixo do forro, fiz forro, manta acústica por dentro. Caramba, vamos mostrar aqui o que a gente tá falando, galera, porque olha só, viu? Nossa, cara! Caixinha de som pequena aqui, né? Pelo jeito, né? JBL desse tamanho. Tranquilinha. Então, o que tá acontecendo? A galera aqui, vou até mostrar agora pra vocês. Se liga, hein, galera? Aí, ó, JBLzinha dele pequena. Né? Aí, ó. Você que montou tudo tá na sua casa, né? Tudo em casa, mano. Tá, tô vendo. Ah, já é o segundo carro que eu vejo isso aqui. O que é a Duracell tá patrocinando, né? É, dura 12 vezes mais, né? Então tem que ter bateria reserva. A bateria reserva, boa, dura 12 vezes mais, é foda. Tá aqui, ó. A suspensão. Onde você fez? Qual que é? Fiz tudo na Tebon, mano. É a Highline, com 8mm de espessura, as mangueiras. Filtro de ar. Cilindro de ferro normal, o compressor, eu esqueci qual é, mano. É da Flow, compressor da Flow e individual, as rodas. E aí, tipo, tem algum segredo? Vai fazer compra de mercado, leva aqui mesmo? Aí leva aí tudo mesmo. Já foi a. Eu já fiz pensando nisso, entendeu? Uma vez eu fui pra praia e aí eu tinha ele normal. Com um cilindro encostado no banco, eu não tinha espaço nenhum pra, tipo, usar mala, esses negócios. Sim. Aí o que eu fiz? Eu dividi a caixa que eu tinha, porque ela era larga, normal, duas bocas, dois alto-falantes. Aí eu cortei ela no meio, fiz o grau nela, pra encostar tranquilo. Ela é presa no banco, quando você puxa o banco ela vai junto. E aí coloquei o cilindro metade pra dentro, metade pra fora. E aí eu consigo ter o espaço do meio pra aproveitar, pra compra, viagem, mala. Levar a sogra, né? Aí é demais, né? Eu vi que tem alguma coisa, um bagulho secreto aqui dentro, né? É, aí aqui é aquele, né? Você vai parar na Blitz, sempre pergunta, e o step, né? Ah, tá. Aí você vem e joga, puxa na cordinha, vem. Ah, lá, aqui ó, seu guarda, aqui ó, o step aí, aqui. O step tá aqui. Meu Deus, deixa eu te, dos bagulhos da... Tem que dar uma arrumada que eu vou colocar ele preso na tampa, pra vir a tampa e ele ir junto, entendeu? Mas ali é o bloco de válvula de 8mm e o filtro de ar. Aquele famoso litro de óleo que não pode faltar. Não pode faltar, né? Não, também não é um carro zero. É um Honda isso aqui, então, velho. Tem um Honda aqui. Ficou muito louco, cara. Vamos fechar aqui agora. Vamos mostrar, então, agora o interior do carro? Agora. Aí eu fiz a cor terracota ele, mano. Eu procurei. Eu falei, mano, eu quero diferenciar. Não quero preto, não quero bege, não quero branco. Fiz ele todo em terracota.
porta e forro. É, ficou muito louco essa cor, hein, mano? É, me lembra muito o açaí, tá ligado? É. Sim. Fica muito. Açaí, não sei, mas é cor de barro, mas acho bem legal. É, assim. É marrom. É, é marronzado, pronto. Com uma tonalidade diferente. Aí com a. No losango. E aí porta e. E os bancos. Aí futuramente meio painel vai vir também. Vai fazer o painel também, né? Painel legal. Esse volante aqui não é original. Não, não, nem de longe. É, porque tá pra ver que ele tá amassado. Ele caiu no chão, foi? Por que ele tá. Ele tá torto embaixo. Esse é, volante é esportivo? É esportivo. É porque o outro, o volante original dele era maior. Então você não tinha uma boa digeribilidade, né, ali. Ah, então quer dizer então que você é um rachador, então. Alô, polícia? É, o futuro projeto aí é um turbinho, padaria ali na frente, já pra... Vamos falar sobre isso, não dá spoiler. Tá. E aí o volante, ele ajuda você ter uma manha melhor no dirigindo também. Você precisa virar... Não, ainda não. Ainda. Logo, logo vem um saque rápido aí. É, porque aí o Nock chegar na hora da Blitz, né? É, tira o volante. Quiser levar, tenta. E esse relógio aqui, um é do Acre, o que é da Bahia, Rio de Janeiro, como é que é? Por enquanto, eles estão desligados. Não estão ativos, mas tá só pra enfeite mesmo. Ah, engana bobo, né? É só pra dar aquela enganada. Aí o cara olha do lado, nossa, cheio de relógio, o cara aqui é... Deve ser turbo, não. Ainda não. Mas é de enfeite, mas eu pretendo ligar, pelo menos pra ligar pra óleo, água, esses negócios tranquilos do carro mesmo. Certo. Mano, tá muito legal aquela manopla ali, velho. Tá. Só falta aquilo pra mudar o interior, eu acho. Só. É, tá original ainda, né? Ainda tá original, é que nem eu falei. Eu ainda quero pintar ele meio painel, vir um console e o forro da manopla da marcha, né? Top, gostei, cara. Aí, ó, dá pra ver que ele é o americanão, né? Tem que ser um Honda, pô. Tem que botar um japonês. Ah, não, mas você curte essa cultura toda que você tá fazendo, mas você, tipo assim, quando você montou esse carro, você pensava em algum outro? Cara, eu sempre tentei, tipo, ver, mas não copiar, sabe? Só ter umas ideias. É tipo texto da escola. Você pode ver de outros, mas não pode fazer igual, né? Boa. Então tem que ter um diferencial, que é o que chama atenção. Se for olhar em outros carros e, ah, vou colocar, é da hora, é legal, fica bonito. Você sabe que fica bonito, mas se não tiver uma atividade, um diferencial, aí acho que você não destaca, né? Tá legal. Tem que ter um destaque a mais. Bom, galera, desculpa, acabou a bateria no meio, tava falando aqui, acabou cortando. Mas, então, cara, você sempre gostou de carros diferenciados, né, cara? É, tipo, o diferenciado é o que dá o toque no carro, né? Você vê o porta-malas, você deixar ele bem feito, bem clean. Os bancos, tipo, não a cor padrão, sabe? Um bege, um preto, um branco. Mas o diferencial sempre dá uma chama mais atenção, né? Cara, mano, e o seu carro? E pior que ele tá baixo, ele tá socado, tá, velho. Tá. Tem um aqui que, pelo amor de Deus, acabou de passar por nós aqui que... Ó, droga, acabou a bateria, senão eu tinha mostrado. Aquele ali, se for fixa, é coragem. Disposição. Mas então, o seu carro dá pra subir um pouquinho, né? Dá, sobe bem mais que isso. Mostra pra nós aí como é que ele é. No alto aí, vamos mostrar aqui, galera, pra vocês, peraí. Esse é o máximo que ele sobe. Tá. Desce ele pra nós. Eita, bicho, tá socadão, galera. Se liga só. Tá comendo tudo ali, ó. Olha. Botar o pé embaixo ali machuca, hein? Mas agora vamos lá. Qual que é o próximo passo pro carro? Qual que é a próxima ideia? Eu pretendo terminar a estética dele interna, que nem naquele porta-malas ainda pretendo fazer uma tampa com alguns dois alto-falantes em cima, também igual a do original, retrátil, para dar para tirar caso precise, aí fazer ela toda de madeira, revestir o som também na cor da madeira e futuramente aí já performance. Kitzinho padaria, normal, só para dar uma graça mesmo, um barulho legal, puxar um pouquinho mais porque pela tanta de coisa que já foi feito nele, né, ele ganhou um peso a mais. Ele é todo chapeado por baixo, chapa de 3mm inteira nele. Subiu o motor? Subiu tudo? Fez alguma ergui, coisa? Ergui motor e aí nas rodas da frente eu fiz longarina e bandeja, né, pra não ficar tão negativado e conseguir esterecer com a longarina, pra jogar elas mais centralizadas. E você quer quanto mais ou menos de motor assim pra brincar, tá ligado? Você falou um kit padaria, né? É, só um kitzinho mais pelo barulho, né? Porque, só pra falar assim, que tem uma gracinha nele. Mas kitzinho padaria, um intercoolzinho, um filtro esportivo. Sim.
Sei, sei, sei. Fazer aquele famoso... aquela gripezinha legal que a gente gosta. Nossa, velho, que louco, velho. Tem seu carro tem Instagram? Ainda não, mano. Pretendo colocar logo, logo. Porque eu comecei a sair pra evento agora, mano. Aí eu acho que essa é a segunda vez que eu venho no evento. Nossa. Já segunda vez aqui. Ah, tá. Mas tá. Aí... Não, mas tipo assim, todas as vezes... E evento eu nunca fui, sempre tava tipo, não, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. E aí veio pandemia, parou os eventos. Tá uma merda, né, cara? É. Aí agora que tá voltando, agora eu tô indo. Agora eu já tô encostando. Tá começando a dar a cara ao carro, né? Tá começando a ficar avisado. Certo. Cara, eu tô falando isso pra todo mundo aqui, mas eu tô falando, tipo assim, você, como você falou, você pretende mudar a cor, né? Isso. Tá. Envelopar, pintar? Envelopar. Envelopar. A cor, como você falou, você já tava escolhendo algumas cores. Sim. Vai vir o neon? Mano, eu gosto. Peraí. Nossa, velho, o cara é surdo, velho. Sinceramente, eu acho bonito. Eu acho que vai depender muito do carro, né? Tem carro que, às vezes, eu vi alguns vídeos já de um Fiesta com neon. Fica bonito. Agora você vê muito na internet aquele neon colorido que fica rodando. Sim, sim, sim. Eu acho bonito. Mas aí vai depender muito do carro, né? Se o carro pedir, aí a gente coloca. Cara, eu acho que merece. Na minha humilde opinião, acho que neon tá voltando, acho que devia voltar. É, botar um neonzão assim, cara, vai ficar muito louco, velho, seu carro, velho. Neon amarelozinho vai ficar bom com as rodas. É, vai também. Casar bem. A roda você vai deixar dessa cor também? Pretendo deixar dessa cor, pretendo mudar, colocar umas côncavas, mas manter o bronze. Manter a cor bronze pra combinar com o banco um pouco também. Você é aqui da região de Guarulhos mesmo, né? Sou, de São Miguel, aqui do lado. Tá. Mano, São Paulo tá tendo muito evento, velho, e esse carro tem que estar lá, cara. Não, com certeza. E a próxima vez que tiver lá vai ter mais eventos, que Deus quiser essa merda vai acabar, os erros vai voltar. Cara, desce pra lá, mano, o carro já tá quase montado, né? Você falou que tava parado, agora cai na sua mão. Seu irmão tá com inveja, agora tá querendo o carro de volta. Tenho quase certeza disso. E cara, deixa eu te perguntar, outro fit assim, mais ou menos, vamos lá. Você pegou esse carro do seu irmão, certo? Sim. Quanto mais ou menos você pagou pra pegar o carro? Paguei nele 5 mil. 5 mil? 5 mil. Caramba, velho, pegou bem. É do irmão, né? Ele não podia passar muito. Pagou bem, o irmão. Sim, desse. Tava judiado, mano. Tava judiado. É porque tava judiado mesmo. Certo. E vamos lá. Farol, quanto você gastou aí? No par do farol, R$800. R$800, né? 800. Tá, pra fazer todo esse esquema que você fez aqui? Isso, na base de troca. Eu tinha os original dele, uh-huh. E aí eu fui na base de troca, entreguei os meus e ele já me deu esses prontos com projetor, barra de LED sequencial. Roda e pneu? A roda, ela tá em média, essa tá em média R$1.000 a R$1.500. De pneu tem mais R$1.300. Vai dar uma média aí de R$2.800 por aí. Ô Japa, vai fazendo as contas aí. Tá, o interior do carro, que você já gastou até agora? O interior foi R$2.200 nos bancos. Ficou top, hein, cara? Só nos bancos. Só os bancos? Só nos bancos. Tá, os reloginhos todos ali? Com um relógio, volante, porta-mala, fica em média uns 3 contos. Então, já o porta-mala também, né? Um porta-mala. E isso sem contar que foi você que fez? Isso. Só tá, com material, essas coisas. Legal, legal. Escape, você vai fazer alguma coisa? Tem escapamento. Tá. Sem o filtro do. Sem o silenciador do meio, direto, e aço inox no abafador de trás. De 3 polegadas e meio. Tá fazendo barulhinho? Tá. Faz um ronquinho legal? Faz um ronquinho legal. Ah, vamos ver então, um pouquinho. Vamos ver, galera. O carro é baixo, é diferenciado. Vamos ver pelo menos o som dessa maravilha. Vamos ver se ele faz um barulhinho gostoso. Caramba, velho, o bicho tá... Esse aqui é o Honda dele, certeza, velho. Você tem que ter um Honda. Gabriel, brigadão, velho. Satisfação, velho. Galera, tá aqui o Corsa do nosso mano. Ficou muito louco, parabéns. E é isso aí. Se for envelopar, faz Altac. Tá, com ó. Certeza. Material nacional, tem que valorizar o que é da casa, né, não, cara? É isso aí. E põe neon, não interessa. Põe neon. Olha lá, a barraquinha lá, tem neon, velho? Põe também. Põe neon. É luz ficar em cima, embaixo, na frente e aí embaixo, e atrás. Mano, mas brigadão, velho. Mas obrigado, rapaziada. Bom, galera, se você gostou do projeto do cara, comenta aí o que foi que você achou. Fazendo barulho, como sempre. E é isso aí, galera. Valeu, forte abraço, é nóis, tchau.